Então, nós tínhamos ficado aqui, visto como é que funcionava o funcionamento básico do OpenFlow. Portanto, isto aqui é o que nós vamos fazer no segundo trabalho. SDN puro, ou seja, nós temos um controlador onde está a parte lógica de controle toda. Depois temos um protocolo, que neste caso é o protocolo OpenFlow, ligado através de um canal seguro, que vai permitir instalar regras nos switches. Quando um pacote chega, traço geral, o que acontece é eu vou percorrer estas tabelas. Se o pacote bater certo com alguma das regras, vão ser executadas as ações dessas regras. Okay? Essas ações podem ser não existentes, nesse caso o pacote é descartado. Seria aqui o caso B. A ação pode ser enviar o pacote para o controlador e aí vamos ter uma mensagem especial que é o packetin, ou que depois irá enviar o pacote dentro dessa mensagem, irá o pacote que chegou inteiro para o controlador. O controlador depois pode olhar para dentro do pacote, fazer coisas e depois enviá-lo de volta com uma lista de ações. Ou então já existe uma regra e essa regra. Portanto, e nesse caso eu receberia um packet out. Depois de ter enviado o packet in, iria receber um packet out com umas ações. Ou então isto bateu certo com uma das entradas na tabela e eu vou fazer as ações que estão na lista das ações. E a ação para já inicial mais importante, que é a ação de output, que é dizer por que porta é que o pacote sai. Porque se nós pensarmos em equipamentos de rede, o que eles fazem normalmente é isto. Olham, recebem um pacote, têm um conjunto de tabelas com regras e, de acordo com o que está nessa tabela, os pacotes são enviados por um determinado interface. Olhando então agora mais em pormenor para o OpenFlow, uma regra daquelas que está no switch tem esta estrutura que está aqui, tem um conjunto de campos sobre os quais eu posso fazer match. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que eu posso definir regras com qualquer um dos campos, com uma série de campos com uma série de campos do pacote. Aqui temos os mais comuns, mas no OpenFlow 1.5 isto já vai para aí em 40. Okay? Porquê? Porque para além destes que estão aqui, que vocês vão ver que é o porto de entrada, o porto de saída, o endereço de origem Ethernet, portanto, MAC address de origem, MAC address de destino, o Ether type da frame Ethernet, que diz se aquilo é um pacote IPv4, se é um pacote ARP, se é um pacote DHCP, por aí fora. Depois, se for um pacote IPv4, os endereços de origem e de destino sejam IPv4 ou IPv6. Depois, se dentro do pacote IPv4 está um pacote Layer 4, temos ou os portos TCP ou os portos UDP, mas depois ainda podemos ter, por exemplo, a VLAN, também poderia estar aqui, que é um dos campos que podemos fazer matching. Pode estar aqui labels MPLS, podem estar aqui aquelas backbone VLANs e os ICs do provider backbone bridging. As últimas versões do OpenFlow já permitem fazer matching com estes cabeçalhos todos, são à volta de 40 cabeçalhos. Obviamente que um pacote nunca tem aqueles 40 cabeçalhos, ok? Por exemplo, um pacote ARP não tem IPv4, não tem endereço de origem IPv4 nem endereço de destino de IPv4, ok? Tem um endereço IP lá, mas é o target IP, que não é nem origem nem destino, é o IP que se está a tentar resolver, que também vem nos cabeçalhos de um pacote ARP. Portanto, eu vou poder fazer um match com qualquer uma destas coisas. Eu posso fazer uma regra que é para os pacotes que vão do endereço IP A para o endereço IP B, que são TCP e que vêm do porto 20 e vão para o porto 80. Ok? Uma combinação destes campos com um determinado valor é o que nós chamamos uma regra de match. Ok? Depois temos a prioridade. A prioridade é um valor com 16 bits, portanto eu posso ter 64 mil mais ou menos níveis de prioridade,
que é 2 levantado a 16, a prioridade é mais baixa para os valores mais baixos. Portanto, a prioridade 0 será a prioridade mais baixa. O que é a prioridade? A prioridade é a ordem pelas quais aquelas regras, pela qual aquelas regras vão ser avaliadas dentro dos switches. Portanto, vão começar por ser avaliadas primeiro as com maior prioridade e depois vem para a prioridade decrescente até chegar à prioridade 0. Depois temos os contadores que, quando nós criamos uma coisa destas, nós não criamos, ok? Isto é depois no switch, ficam associados a cada regra um conjunto de contadores que vão contar o número de bytes que vai bater certo, que vai passar nos portos que estão associados às ações daquela regra, o número de pacotes que bateram certo com aquele match e mais uma série de estatísticas. Depois temos as instruções a partir do OpenFlow 1.0. Antes do OpenFlow 1.0 só existiam ações, agora existem instruções. Okay? Portanto, há uma lista de instruções. Estas instruções lá dentro depois têm ações, já vamos ver. Depois tem 2 timeouts, o hard timeout e o idle timeout. Uma cookie, que serve para identificar quem é que criou esta regra. Portanto, esta cookie não tem qualquer tipo de efeito, não tem qualquer tipo de efeito na decisão do switch no que fazer ao pacote. O switch nunca olha para aquela cookie. Esta cookie é apenas para ser utilizada pelo próprio controlador para efeitos da própria aplicação que estivermos a fazer, para eu saber, por exemplo, se foi um módulo meu ou se foi outro módulo qualquer que instalou esta regra. Estas flags também servem para controlar como é que são processadas algumas coisas dos fluxos. Por exemplo, portanto, isto é o que nós temos estado a dizer. Temos aqui, já agora, antes de irmos até às flags, temos aqui os contadores, alguns exemplos de contadores, duração, quando o fluxo é retirado ou expira, uma das coisas que eu recebo na mensagem, eu recebo estes contadores e uma das coisas que lá vem é a duração que ela teve. Portanto, quantos segundos é que ela teve instalada no switch? Quantos pacotes é que foram recebidos que bateram certo com aquela regra? Quantos pacotes é que foram transmitidos consequentes daquela regra? Ok? Temos uma duração também por porto e por fluxo. E este reference count é o número de pacotes, é o número de entradas que estão instaladas na tabela de encaminhamento quando eu peço estas estatísticas ou quando eu recebo uma mensagem de flow removed que traz estas estatísticas. As instruções já lá vamos em mais pormenor. Os timeouts. Existem 2 timeouts. Um que é o idle timeout e outro que é o hard timeout. O hard timeout funciona como? Se eu puser um hard timeout de 10 segundos, ao fim de 10 segundos aquela regra é retirada das tabelas do switch. Ok? Se eu puser o hard timeout de 0, é persistente. Pelo menos em relação ao hard timeout, não é considerado. E depois tenho o idle timeout. O idle timeout, se também tiver a 0, ou seja, se tiverem ambos a 0, a regra é instalada e fica lá até o switch se desligar. Ou até o controlador mandar explicitamente remover aquela regra. Também pode fazê-lo. Se tiverem valores, hard timeout é ao fim de x segundos, ela sai automaticamente. O idle timeout é ao fim de x segundos, sem haver nenhum pacote a fazer match com aquela regra. Portanto, se eu puser, por exemplo, uma regra para todos os pacotes HTTP, vou pôr todos os pacotes que tenham, que tenham o EtherType IPv4 e que tenham o protocolo TCP e que tenham o porto de destino 80, que é o porto default do HTTP. Tenho lá esta regra. Se não houver nenhum tráfego HTTP a passar no switch durante 5 segundos e o idle timeout for 5 segundos, a regra desaparece. Okay? Isso pode ser usado para eu saber depois coisas no controlador, nomeadamente se eu for informado quando a regra desaparece. Eu posso ser informado quando a regra desaparece ou não, dependendo dos valores que estão nestas flags. Okay? Portanto, estas flags alteram a maneira como estes fluxos são geridos. Por exemplo, esta que vocês usam no trabalho, que é o OFF Send Flow Removed, vocês têm que colocar a true, porque por omissão ela é false, porque vocês querem saber quando uma regra expira, porque vocês vão ter os limites
E vocês precisam de saber que uma regra expirou para saber que deixou de haver comunicação com aquele destino. Deixou de haver comunicação com o destino durante X segundos, que é o que vocês põem no idle timeout, a regra expira, vocês precisam de saber que a regra expirou para saber que ele já tem mais um destino disponível, porque deixou de comunicar com o destino anterior. Ok? Porque é que isto está por omissão desligado? Porque eu posso pensar numa rede muito grande onde eu tenho muitos fluxos a ser instalados. Imaginem que o meu controlador está a fazer só o switching e tem muito tráfego, vai ter uma carrada de regras que é só o learning dos Macs. Ou seja, é só dizer que quando o Mac de destino é X, a porta de output é Y. Essas regras podem ter um hard timeout porque as máquinas podem nos mexer de porto. E eu não vou manter aquilo persistente porque se uma máquina mexer de porto, aquilo depois deixa de funcionar. Então, como um switch normal, posso ter um hard timeout qualquer, que é o tempo que aquilo está em cache. Cada vez que uma coisa dessas expira, aquilo não interessa nada ao controlador. E o controlador é inundado com mensagens de flow removed desnecessárias que não vai olhar. Portanto, por omissão, quando um fluxo expira, eu não sou informado, a não ser que eu ponha esta flag true quando instalo a regra. Portanto, eu vou fazer isto só para as regras que eu quero mesmo saber que expiraram. Portanto, quando eu crio uma regra que eu quero saber que expirou, e só nesse caso, eu vou colocar aquela flag a true para ser informado quando ela expirar. Portanto, cookies e flags e prioridades não têm nada que saber, e os timeouts também não têm nada que saber, e os counters. Ok? Aqui a única coisa que é manipulada, os timeouts têm dois valores e as flags também têm os seus valores, consoante eu quero, por exemplo, ser informado ou não, se aquilo é removido. As instructions são um bocadinho mais complicadas. Ok? Portanto, eu tenho uma lista de instruções e depois essa lista de instruções vai ter dentro dela, portanto, eu vou ter uma lista de instruções, que eu posso ter várias instruções, e depois, algumas destas instruções têm listas de ações, ok? Portanto, isto seriam instructions. E aqui eu depois posso ter uma lista de ações. Normalmente, que podem também ser várias. Ok? Tipos de instruções que podem estar nesta lista. Só há quatro grandes tipos. Aliás, três grandes tipos. Estão aqui quatro, mas isto são três. Três grandes tipos de instruções. Há instruções que mandam o pacote para outras tabelas. Okay? Porque a partir do no OpenFlow 1.0 eu só tinha uma tabela, a tabela 0. A partir do 1.0 eu posso ter várias tabelas. Okay? De regras. E o pacote pode fazer match aqui numa primeira regra. E a instrução que cá está é mandar esse pacote para uma segunda tabela. E depois o que é que vai acontecer ao pacote na segunda tabela? Eu vou ver se há alguma regra nessa segunda tabela que bate certo com o pacote. Ok? Essas instruções são as instruções go to table e direcionam o pacote ao longo do pipeline de regras. Isto pode ser interessante em vários cenários. Vocês podem, por exemplo, ter aqui uma primeira regra que só apanha tráfego TCP e que para outro tráfego manda logo para portos, mas para o tráfego do TCP manda isto para uma segunda tabela e depois nesta segunda tabela terem regras para fazer coisas específicas para o tráfego TCP só. Ok? Portanto, temos esta primeira categoria que é os go to tables, que é para continuar a enviar o pacote para outras tabelas dentro do switch. Depois temos o apply actions. Ok? Estas instruções, apply actions, o que é que fazem? Fazem ações ao pacote. E é mais comum que nós usamos mais vezes, vocês no trabalho só vão usar esta. Ok? Portanto, vocês vão criar, no trabalho vão sempre criar uma lista de instruções, que depois lá dentro, a instrução que só tem uma instrução, e a instrução é apply actions, e depois essa instrução apply actions tem uma lista de ações que são aplicadas. Ok? Outra tipo de instruções que pode haver é o write actions. O write actions é diferente do apply actions. O write actions o que faz é adiciona a uma possível lista de ações que o pacote já tenha uma outra lista de ações. Ok?
Portanto, aqui, se eu tiver uma instrução destas, isto não diz logo o que é que faz ao pacote, acrescenta uma conjunto de ações e depois isto pode ter um passo a seguir ainda, que depois é que vai aplicar mesmo as ações. Mais à frente no pipeline, noutra tabela, porque vocês podem ter uma lista de instruções. Por exemplo, vocês podem ter aqui uma instrução que é Write Actions, por exemplo, pôr uma VLAN tag, e depois tem na lista de instruções uma instrução a seguir que é o Go to Table. Então, o que ele vai fazer é vai mandar para a tabela 3 e vai já levar com as ações que estavam no Write Actions. Quando ele chega à tabela 2, pode ter uma lista de instruções que só tem uma instrução, que é o Apply Actions, e que depois lá dentro tem só uma action, por exemplo, na lista de ações, que é um output, que é a ação output, e que depois diz que vai para o porto 2. Portanto, isto o que fez é que na primeira vez pôs uma VLAN. Não pôs uma VLAN, pôs lá na lista de ações que é para pôr uma VLAN tag e enviou aquilo para a table 2. E depois na table 2 tinha uma instrução que era apply actions e essa apply actions era só fazer output para um porto que neste caso também era o 2. Ok? Portanto, há estes três tipos de instruções. Okay? Isto são instruções e estas instruções. No caso da Apply Actions e da Write Actions, depois lá dentro tem uma lista de ações. Ok? Uma Action List, aliás. Tem uma Action List depois lá dentro. Ok? Esta Action List tem ações e há também vários tipos de ações. A mais comum é o output, que é a ação para enviar o pacote para um determinado porto, sendo que existem valores especiais para esta ação de output. Esta ação de output tem alguns valores, tem um valor que é o porto propriamente dito, porto 1, porto 2, okay? Depende de como é que for o switch, porto face à internet, não sei o quê. Portanto, pode ser especificar o próprio interface, próprio porto. No caso do OpenV Switch, isto é mesmo por números, portanto vocês podem lá que é o porto tal. Há um objeto no floodlight que representa um porto e nesse caso vocês criam um output que é o forward e depois dizem que ele é o outport. E existem depois alguns especiais. Por exemplo, o OF port normal, o OF port flood, que é o que está a ser usado lá no código que eu vos dei. Ainda existe o OF port all, que é parecido com o flood. Okay? E existe também o OF port controller. Portanto, isto são valores especiais que vocês podem ter numa ação output. O que é que elas fazem? Começando pela mais simples. Controller é envia o pacote para o controlador. Não é para uma porta qualquer física, é para o controlador. O switch faz uma mensagem do tipo packet in, pega no pacote, enfia lá dentro e envia isto para o controlador. O OF normal só existem switches híbridos, ou seja, num equipamento que, para além de suportar o OpenFlow e fazer o que o OpenFlow mandar nas tabelas do OpenFlow, com as regras do OpenFlow, continua a ter, por exemplo, o Mac Learning implementado no próprio equipamento, com o control plane no próprio equipamento. Então, ele está em modo híbrido e eu posso dizer que para determinado tipo de tráfego eu não quero fazer nada daquilo no OpenFlow, eu quero que ele faça o que faz normalmente. E é isso o OF normal. É muito típico isto nas atualizações do OpenFlow, por exemplo, em redes empresariais, que ainda não são muito comuns, mas quando se fazem é para tipos específicos de tráfego. E então eu tenho switches híbridos e ponho uma regra para um tipo específico de tráfego, onde eu quero fazer qualquer coisa, e depois tenho outra regra que para o resto é normal. E isso vai fazer com que ele, para o resto, funcione como um switch normal. Por exemplo, eu raramente quero tratar num controlador OpenFlow ARPs, DHCPs, coisas dessas, porque numa rede rapidamente tem muita gente a fazer aquilo e aquilo é uma coisa tão standard como uma grande coisa que eu ganho com isso. Então, numa aplicação desse tipo, em que eu só quero fazer umas coisas muito específicas, se o switch suportar isto,
eu posso criar uma regra para, algum tipo, para alguns tipos de tráfego que é que tem a instrução normal, o que quer dizer que o pacote é enviado para, outro, para, para as tabelas do control plane local. E é tratado como, como se fosse uma rede antiga, normal, legacy. O flood é enviar por todos os portos, menos aquele de onde eu recebi. Ainda existe outro que serve para fazer um loopback address, que eu não costumo falar aqui, mas se forem ver lá nas folhas que eu pus no site, que basicamente envia o pacote de volta pelo mesmo porto de onde ele veio. É preciso algum cuidado com esse, porque isso só serve para coisas muito específicas, por exemplo, para fazer uma interface loopback, como os que vocês fazem, se, for um, se vocês querem que para um determinado IP receber um ping, por exemplo, podem pôr uma regra que quando recebem um pacote cujo IP de destino é, o, é aquele IP que vocês definem como loopback, a ação é enviar o pacote de volta pelo porto de onde veio, que é a resposta. Ok? Isto são só tudo outputs. Depois temos uma instrução que é o group, já vamos ver mais à frente, que é enviar o pacote para uma coisa que são, que é a group table. Para que é que serve a group table? Depois já vamos ver em particular, mas assim já para introduzir. Neste esquema aqui, quando eu quero, por exemplo, fazer multicast, um pacote que é multicast tem que sair por 4, 3 ou não tem que sair pelos portos todos, portanto não é o flood, mas tem que sair por 3 ou 4 portos. Com o output normal, isto obrigava-me a criar 4 regras diferentes. Cada um com o output para o porto, imagina que aquilo tinha que sair pelo porto 3, 3, 4 e 5, eu tinha que criar uma regra com o output 3, uma regra com o output porto 4, outra regra com o output porto 5. Okay. Estas group tables vão servir para estes tipos de forwarding especiais, por exemplo, multicast, um fast failover, que é, eu tenho várias alternativas, e portanto não quero escrever uma, não quero criar uma regra que me fixe só uma determinada alternativa, não é? Imaginem que eu sei que consigo chegar ao destino por 3 portos diferentes. Se eu instalar com o output normal, vou só escolher um deles. Com a group table vou, por exemplo, poder ter um esquema em que ele vai enviar pelo primeiro que está ativo e depois, se aquele porto for abaixo, eu não preciso de descobrir que o porto for abaixo e depois retirar a regra antiga e escrever uma regra nova com um novo porto, porque com a group table ele já automaticamente vai enviar pelo primeiro interface que tiver ativo daquela lista. Portanto, serve para casos especiais de forwarding. Ok? Aqui para fazermos o forwarding destas coisas. Aqui eu vou usar então estas group table, esta instrução group, que manda isto para uma group table. Depois tenho ações para manipular, acrescentar campos ao pacote, por exemplo, acrescentar o campo da VLAN. Eu posso receber um pacote que é Ethernet normal e ponho lá o campo 802.1.q da VLAN. Ou, se estivermos a falar de um provider backbone bridging, posso acrescentar aqui também a backbone VLAN e por aí fora. Isto é acrescentar campos. Okay? Push tag, pop tag. Acrescentar ou retirar. Também pode servir para pôr uma label MPLS, para retirar uma label MPLS. Depois tenho o set field. O set field é modificar campos do pacote. Por exemplo, se eu quiser implementar NAT, se eu quiser pôr um switch a fazer NAT com OpenFlow, eu tenho que instalar uma regra que faz um set field do source IP, ok? No interface de saída, que é para trocar o IP de origem pelo IP público, para ficar a ser o IP público, o IP de origem. E aí, então, isso é feito com o set field. Depois, existe também a ação change TTL, que serve para decrementar os vários cabeçalhos TTL que existem. O cabeçalho TTL do IPv4, o cabeçalho TTL do MPLS, por aí fora. E depois, isto que não é uma ação propriamente dita, está aqui porque é uma das coisas que nós podemos querer fazer com o pacote, que é descartá-lo. Mas não existe uma ação, não existe uma ação específica para descartar pacotes. Como é que eu descarto pacotes? Se eu tiver uma instrução apply actions e depois essa instrução apply actions tiver uma lista de ações vazia, isso aqui é o drop.
Okay? É não ter ação nenhuma. Portanto, o drop equivale a não ter ação. Quando não temos ação nenhuma, é drop. Então, um pacote é tratado desta forma que está aqui, não é? Portanto, eu recebo um pacote, vou limpar a lista de ações, porque não tenho nada ainda, vou começar na tabela 0, vou ver se há um match na tabela 0. Se houver um match na tabela 0, eu vou fazer o update dos counters, porque há, por exemplo, um contador que diz quantos pacotes é que bateram com uma determinada regra. Portanto, vou fazer o update desse contador, vou olhar para a lista de instruções e depois, consoante o que tiver na lista de instruções, vou adicionar ações, vou aplicar ações ou vou enviar isto para outra tabela. Ok? Então, se uma das instruções for um go to table, eu vou enviar isto para uma tabela e vou passar para a tabela a seguir. Mesma coisa. Se existe, mesma coisa. Ler a lista de instruções, adicionar ações, ver se é um go to table, enviar para outra tabela, se é um apply actions, aplicar ações. Se não houver um go to table, então vou executar a lista de ações. Ok? Esta lista de ações pode implicar fazer o update dos headers, se tiver set fields, se tiver pushes e pops, adicionar ações para depois passar para outra go to table a seguir e ter os outputs. Se o output, se tiver uma instrução de group action, isto pode ter de ser feito mais que uma vez. Já vamos ver. Portanto, se o output for ir para uma group table, e diz, neste caso, o que aquilo diz é, a action é, vai para a group table para a entrada X, da group table, então eu vou fazer o que está na entrada X da group table. E o que está na entrada X da group table pode implicar fazer este passo várias vezes. Por exemplo, se for um all, em que ele envia para vários portos. Portanto, ele vai fazer isto, vai aplicar uma ação para cada um, uma group table, o que tem cá dentro. Já agora podemos pôr aqui o nome. A group table tem cá dentro group entries e essas têm aqui cá dentro o que nós chamamos group entries, e esta group entry é constituída por uma coisa que se chamam action buckets, que são ações. Estes action buckets são ações de output, mais especificamente. É um conjunto de ações de output. E este conjunto de ações de output é aplicado aqui várias vezes da mesma forma. Ok? Se não for um grupo, então é só aplicar o output diretamente, se esse existir. Se ele não existir, é fazer drop. Ok? Como é que funciona então a group table? Uma das hipóteses que temos aqui é, em vez de termos logo um output para um determinado porto, essa ação ser enviar isto para a group table. A group table tem um identificador, é constituído por entradas, não é? Group entries. Cada group entry tem um identificador, um tipo, e depois tem os contadores e depois tem as ações, que aqui se chamam action buckets. Ok? Portanto, o que a ação vai dizer é, isto é para ir para a group table para o grupo com o identificador X. E o que é que esse grupo com o identificador X tem lá dentro? Tem um tipo, já vamos ver os tipos que há, e depois, consoante o tipo, eu vou aplicar as ações que lá estão dentro, os action buckets. Que tipos é que há? Temos este tipo, que é o all. O que é que faz uma group entry do tipo all? Faz um cloning do pacote e depois faz outputs para todos os portos que tiverem nos action buckets. Serve para fazer multicast. Ok? Depois tem o tipo select, que escolhe um porto ao calhas. Portanto, escolhe uma das action buckets. Se eu tiver lá três action buckets, cada um deles é um output para um porto diferente, ele vai escolher ao calhas um deles. Pode servir para fazer load balancing, por exemplo. Depois temos o first live bucket,
ok? Para que é que serve isto? Que é o fast failover. Era aquilo que eu estava a dizer há bocado. Neste caso eu dou 3 actions alternativas, 3 action buckets alternativas, e ele vai enviar o pacote pelo primeiro porto que estiver ativo. O que quer dizer que se de repente um porto deixar de estar ativo, ele rapidamente começa a enviar por outro sem eu precisar de instalar uma regra nova. Okay? E finalmente temos um quarto tipo que é o indirect. O indirect parece que não serve para nada. Porquê? Porque o indirect só tem um action bucket. Então podemos perguntar, porquê que então eu não faço um output normal, em vez de fazer um output grupo? Porque imaginem que vocês têm 300 entradas que saem todas pelo mesmo porto. E de repente recalculam um caminho ou qualquer coisa e esse porto muda. Ok? E esse porto continua a ser o mesmo, continua a ser, vocês continuam a ter 300 pacotes, 300 regras que vocês querem enviar para o mesmo porto, mas esse porto muda. Se usarem um output normal, vocês vão ter que desinstalar as 300 regras e vão ter que instalar outras novas 300 regras agora com o novo porto. Se tiverem isso a ser direcionado para uma group table, com uma group entry deste tipo, só têm que mudar a group entry, que é outra mensagem diferente ao OpenFlow. Portanto, vocês só têm que enviar a mensagem OpenFlow que cria esta group entry e essa mensagem enviar um novo porto. As regras continuam a estar associadas a esta group entry, vocês enviam a mensagem com o mesmo ID da mesma group entry, mudam o porto e de repente têm as 300 regras a apontar para outro porto sem terem que as desinstalar e criá-las de novo. Portanto, group table serve para casos específicos de forwarding para poupar instalações e desinstalações de regras. Okay? Aqui no caso do all, poupa, eu teria que instalar 3 regras em que o match era todo igual com 3 portos diferentes, ou nem conseguia fazer bem multicast até, porque ele só faz match à primeira que encontrar, depois já não ia fazer às outras. O fast failover, se um porto que estava associado a uma regra falhar, eu tenho que essa regra vai expirar porque não está a conseguir fazer forwarding e eu vou ter que instalar outra. Se eu tiver em vez disso um grupo, isto é automático a usar o outro porto a seguir. E aqui, quando eu tenho muitas regras todas a apontar para o mesmo porto, é melhor usar uma group entry do tipo indireto, porque se eu quiser mudar o porto só preciso mudar a group entry em vez de estar a mudar as regras todas. Exemplos. Obviamente que isto a sintaxe não é bem assim lá depois, mas é só para terem noção do tipo de coisas que eu posso fazer. Por exemplo, o match pode ser todos os pacotes que chegam no porta 2 e as ações estarem vazias. Estão a ver? Quer dizer o quê? Tudo o que chega no porto 2 é descartado. Depois, reparem que, por exemplo, aqui todas estas estão com a mesma prioridade. O que quer dizer que, por exemplo, um pacote que tenha o IP address de origem 129.79.1.1 vai ser reescrito. Aliás, este é o de origem, exatamente. Isto deve ser o de origem. Isto é um NAT. É reescrito para este endereço e vai para a porta 3. Mas só se não chegou no porto 2, porque se chegou no porto 2, vai bater certo primeiro com esta regra e vai ser dropped, ok? E eles não avaliam as outras, ok? No OpenFlow, um pacote faz match à primeira regra a bater, é tratado com essa regra e não se vai ver as outras. Por isso é que a prioridade é importante. Quando a prioridade é igual, é pela ordem de instalação. E, portanto, aqui, se esta era a mais antiga, era esta a primeira que ele fazia match. Esta aqui, como tem uma prioridade maior, só é avaliada se nenhuma destas bater certo. Okay. Aliás, se nenhuma destas bater certo, sim. Estas são avaliadas primeiro. Elas são sempre só avaliadas se nenhuma das outras bater certo. Mas com a prioridade eu tenho a certeza que esta é a última a ser avaliada. Se a prioridade for a mesma, depende da ordem da instalação das regras. Okay, portanto, quando eu quero mesmo ter a certeza da ordem, usa-se a prioridade. Não se arrisca a meter todas com a mesma prioridade,
porque aí aquilo é pela ordem que foi instalada no switch, é a ordem com que aquilo fica lá. Pronto, aqui por exemplo tínhamos um caso de NAT, aqui tínhamos quando eu recebo uma coisa com este MAC address, eu adiciono a VLAN 10 e o pacote vai pela porta 2. Aqui é um switch de wires, é tudo o que se chegar na porta 4 vai para a porta 5 e para a porta 6. Isto teria que ser com uma group table. Se for ARP, vai para o controlador. E se for do porto 2 e ARP, faz o forward normal. Ou seja, isto só faz sentido se for um switch híbrido. E então neste caso ele irá fazer. Isto só faz sentido se for um switch híbrido. E neste caso isto só iria. O que ele vai fazer é vai usar o Mac forwarding normal. Não é? Vai usar o Mac learning normal. Mensagens OpenFlow que temos. Vocês fazem o trabalho todo com estas coisas que temos estado a falar, ou seja, vem um pacote, se tiver forward controller vai no packet-in para o controlador, dentro do packet-in vai o pacote que eu recebi, o pacote mesmo. Eu depois posso enviar o pacote de volta no packet-out. O packet-out tem instructions e actions, destas que nós temos a falar, pode ter qualquer tipo destes. E portanto, isto é o tratamento de um pacote que chegou e vai ao controlador, e depois o controlador manda para baixo. E também posso instalar regras para definir logo à partida como é que determinados tipos de pacotes são tratados. Esta comunicação entre o controlador e switch para receber packet-ins, para enviar packet-outs, para instalar regras, para remover regras, para receber mensagens a dizer que as regras foram removidas, são feitas através de mensagens OpenFlow. Estas mensagens têm nomes. Okay? Existem mensagens do controlador para o switch, estão aqui estas. Normalmente vocês no trabalho dizem não vão mexer com isto, mas o controlador faz isto ao início. Há uma mensagem de features que é uma mensagem que vai perguntar ao switch quais é que são as capacidades. Há uma mensagem de configuração que vai depois permitir decidir qual é que é a versão do OpenFlow que estamos a usar, e fazer o setting de todos os parâmetros daquela comunicação entre controlador e switch. Depois temos o Modify State, que são as mensagens, há vários tipos delas, está há vários tipos delas, que vão ser então as mensagens para adicionar, apagar, modificar. Regras, que nós chamamos flow entries, e grupos, que nós chamamos group entries. Okay? Portanto, vai existir mensagens para cada uma destas coisas. Depois há mensagens para ler estado, há mensagens para obter features, mensagens de configuração, mensagens para modificar estado, mensagens para ler estado. Portanto, aqui tem exemplos, por exemplo, mensagens para perguntar as estatísticas do fluxo. Que é o OFFlow Stats, que é uma mensagem que se envia e ele envia todas as estatísticas dos fluxos que lá tem. Depois tem aqui o Packet Out, que é mesmo, este aqui é já mesmo uma mensagem, direcionar um pacote para um determinado porto do switch, é enviado do controlador para o switch, leva um pacote lá dentro. E depois aqui outras menos importantes, este Barrier Request, o Role Request, que tem a ver com quando eu tenho mais do que um controlador. Pode haver controladores que são slaves e masters, portanto, e há, esses, os slaves estão a controlar switches que os masters não estão, mas esses papéis são definidos até para depois saber quem é que tem que enviar o estado para quem. Agora, mensagens propriamente ditas. Temos então o packet-in, transferências de pacotes para o controlador. Flow Removed, que é uma mensagem que é enviada do switch para o controlador quando um fluxo expira e é removido. Se, quando eu instalei o fluxo, eu pus a flag a indicar que eu quero receber esta mensagem. Uma mensagem que diz o estado do porto, uma mensagem que diz se o switch está ligado ao master controller ou ao slave controller. Mesma coisa aqui para o controller status. Flow Monitor permite ver
as mudanças da tabela feitas por outros controladores. E depois temos, que não estão aqui, o flow modification, que é o flow mod, que vocês vão usar no trabalho, que é a mensagem com a qual se instala uma regra, serve para enviar uma flow entry para o switch. E aliás, este flow modification serve para instalar e desinstalar regras, porque um dos campos que ela tem é o add, tem um valor add ou delete. Portanto, pode ser um flow mod add ou pode ser um flow mod delete. E neste caso, isto adiciona uma flow entry, neste caso, isto retira uma flow entry. Pronto, com isto vimos por alto o Open Flow e, falando em mais pormenores, sobretudo naquelas que nós vamos usar no trabalho, que vocês usam e são mais comuns: packet ins, packet outs, flow modifications, flow removeds. E ainda usam mensagens também de status, porque vocês têm lá a possibilidade de instalar. Há uma callback que é chamada no Floodlight, no módulo do nosso trabalho, que é chamado quando o switch é ativado. E quando o switch é ativado, ele manda uma mensagem destas de switch status. Ok? Isto que estivemos a falar é só o Open Flow. O Open Flow não é mais que a definição de uma API entre switches e controlador. Os controladores são normalmente o quê? São uma peça de software, pode ser mais ou menos complicada, pode suportar mais ou menos protocolos southbound. Nós estamos aqui a falar do Open Flow, mas vamos ver que há mais. Não existe só o Open Flow, existem mais protocolos para SDNs, para comunicação entre controladores e os equipamentos. Inclusivamente, eu posso até usar protocolos que já existem, como por exemplo o BGP, pode ser usado por um controlador para manipular um router, por exemplo. Um controlador tem tipicamente esta estrutura, ou seja, tem uma implementação, pelo menos, de um protocolo southbound, por exemplo, o Open Flow. Porquê? Porque senão não consegue comunicar com os switches, não serve para nada. Pode ter também uma implementação de um protocolo standardizado ou não para falar com outros controladores. Aqui o standardizado não é tão importante, porque se eu tiver a usar um determinado controlador para controlar uma rede e quiser ter várias instâncias de controladores, eu até posso usar uma API proprietária, porque aquilo é, por exemplo, eu podia ter dois floodlights a comunicar um com o outro, em que um está a controlar uma parte da rede e outro está a controlar outra parte da rede, e depois eles têm que comunicar um com o outro e eu posso desenvolver o mecanismo que eu quiser, né? Até posso arranjar uma maneira de passar informação com uma REST API, com o que for. Mas existe também uma coisa chamada SDNI, que é um standard para isto, ou seja, isto é um standard para um protocolo de comunicação entre controladores, não com os equipamentos físicos, mas entre controladores. Ok? Depois posso ter aqui aplicações que têm a ver com isto, portanto, comunicação com outros controladores. E depois tenho aqui, a azul, posso ter aqui uma série de módulos que muitas vezes os controladores já têm, que são módulos para quê? Para fazer coisas que eu preciso normalmente sempre nas redes, então já vêm implementadas algumas coisas. Módulos para descobrir, para fazer a comunicação com os switches, portanto, raramente eu vou usar um controlador em que tem que ser eu que vou estar a implementar, por exemplo, toda aquela comunicação inicial entre o controlador e os switches para decidir qual é a versão do OpenFlow que eu vou usar, para decidir se eu tenho só um controlador ou mais do que um, se aquilo é o slave, se é o master. Portanto, tudo isso, normalmente, quase todos os controladores que existem já trazem essas partes implementadas. Nós não precisamos de estar a implementar esses detalhes. Portanto, tem aqui o Device Manager que serve para esse tipo de coisas. Podem ter um módulo para recolher estatísticas, já com a implementação também para recolher estatísticas dos switches, para descobrir a topologia. O Floodlight, por exemplo, tem isto, como vocês viram no laboratório. Se vocês acederem ao interface web do controlador, ele descobre os switches que estão lá ligados. Como é que ele descobre? Porque tem uma aplicação, como esta que está aqui a azul,
que usa o OpenFlow para fazer isto. Como é que eu posso usar o OpenFlow para fazer isto? Por exemplo, posso criar um packet out com o formato de um protocolo, por exemplo, como o LLDP, e mandar este packet out para os switches com um OF flood, um OF port flood. Isto vai fazer o quê? Vai fazer com que o switch vai receber isto e vai enviar por todas as portas do switch. Ora, quando este pacote chega a outro switch, eu fiz isto e mandei este, isto vai enviar o pacote para este switch por causa do flood. Quando isto chega aqui, se eu tiver aqui uma regra que é se não bater em nenhuma das regras acima, é forward controller, match any forward controller, o que é que vai acontecer a este pacote? Vai de novo para o controlador. E foi o controlador que criou este pacote. Portanto, ele sabe que criou este pacote e que enviou para este switch e que agora está a recebê-lo deste switch. Portanto, descobre que existe este link e descobre quais é que são os portos e tudo. Porquê? Porque os pacotes aqui trazem qual é que foi o porto dali por onde foi enviado e depois tem aqui o import, que é o porto por onde foi recebido. Portanto, tudo isto depois é enviado dentro do packet-in e, portanto, só com funcionalidades do OpenFlow eu consigo descobrir a topologia. E, portanto, os controladores também têm este tipo de coisas já implementados. Muitas vezes têm já shortest path forwarding, ok? Portanto, que é mais ou menos a funcionalidade de um switch. E podem ter N coisas. E depois podem ter, em cima disto, uma API, por exemplo, uma API REST, em que aqui eu não tenho a flexibilidade para fazer coisas como vocês estão a fazer no trabalho, coisas muito específicas, mas se eu não quiser coisas muito específicas, eu posso eventualmente usar apenas esta API para evocar coisas destas aplicações. Por exemplo, o Floodlight tem uma REST API que até se chama Circuit Pusher, que é uma API muito simples que serve para instalar logo uma flow modification, que eu defino até em Python como é que é, digo qual é que é a regra, o match, a regra, e depois é chamada, isto faz uma chamada HTTP, portanto eu faço isto num programa à parte, num script Python, e depois isto envia. Posso fazer um script Python ou outra coisa qualquer, desde que eu consiga enviar um pedido HTTP com o formato que a REST API está à espera. E ele depois usa os próprios módulos que já lá estão implementados para enviar o flow modification para o switch e fazer aquilo que eu estou a pedir. Muitas vezes nós usamos a Southbound API, ok? O Southbound Interface, porque a maior parte dos controladores dão uma implementação disto de alguma forma. Portanto, dão aqui uma API que implementa, neste caso o OpenFlow, mas pode implementar outros protocolos, mas que implementa o OpenFlow. No caso do Floodlight, isto é uma API Java. Portanto, é uma implementação, é um conjunto de objetos que estão implementados para eu interagir com o OpenFlow. Poderia ser em Python, existe, por exemplo, um controlador que é muito usado na academia para fazer experiências com o Mininet, por exemplo, para fazer experiências de investigação, que é o Rio, que em vez de ser em Python, em vez de ser em Java, não é em Python. Okay? É uma API em Python do OpenFlow e, portanto, permite-me, por exemplo, se eu tiver a usar um programa qualquer em Python, muito facilmente usar este Rio para programar em OpenFlow, portanto, para mandar ordens em OpenFlow para o switch. Programar em OpenFlow é um mau termo, a gente não programa em OpenFlow, a gente usa o protocolo OpenFlow com uma abstração programática qualquer. Portanto, alguém tem que implementar, numa linguagem qualquer, estruturas para eu criar mensagens OpenFlow e para as enviar. E também estruturas para eu receber as mensagens, callbacks normalmente, para serem chamadas quando eu recebo mensagens dos equipamentos. Controladores há muitos, ao início havia ainda mais, relevantes, bastante relevantes, são praticamente dois hoje em dia. Dois projetos grandes, só que são muito mais complexos do que o Floodlight, por isso é que nós usamos o Floodlight. Temos este OpenDaylight. Este OpenDaylight é em Java, foi fundado pela Cisco e pela IBM, mas depois tem a Juniper, tem tudo o que é vendedor de material, entretanto entrou naquele consórcio, isto já há uns anos, valentes.
Por exemplo, como é que se chama aquela empresa do Ubuntu? A Canonical também faz parte disto, por causa do OpenStack. Por exemplo, o OpenStack usa o OpenDaylight no Neutron, que é o Neutron é o módulo do OpenStack que faz a parte de rede nas clouds, da ligação entre as máquinas virtuais. Da ligação, nem é a ligação entre as máquinas virtuais, é da ligação das máquinas físicas para depois aquilo ser tudo visto como uma pool de recursos, não é? Vocês, com um OpenStack, vocês podem pegar em 4 ou 5 servidores que estão ligados a um switch e criar uma coisa que em cima vocês estão a criar máquinas virtuais, mas nem sabem em qual dos switches físicos é que estão a criar a máquina virtual. E para isso acontecer, os switches físicos têm que ter uma rede e têm que funcionar em rede. E depois aquilo tem que atribuir endereços às máquinas virtuais e fazer uma série de coisas. E isso é feito usando o OpenDaylight, no caso do OpenStack. Para além do OpenFlow, o OpenDaylight tem uma série de outros protocolos southbound, desde poder usar-se BGP, a NetConf. O NetConf é um protocolo para configurar switches e routers antigos. Portanto, tem implementações destas coisas todas. Depois temos, e também está um bocado orientado, e é o controlador que é mais usado como controlador de SDN nas clouds e nos data centers, porque tem essa interface também com o mundo das clouds. Portanto, nós vamos falar aqui de um dos flavors de SDN, que é construir redes virtuais usando túneis em data centers, e esta criação de redes virtuais normalmente é o OpenDaylight que é usado porque, na indústria. Depois temos aqui outro, muito relevante também, mas que é usado em contextos diferentes, ou seja, este não é tão usado, ou não é quase usado nesse contexto dos data centers e das clouds. Este é usado nos service providers, portanto, em coisas não para que, o OpenDaylight é muito usado para criar redes virtuais e gerir redes virtuais, usando mecanismos SDN. Enquanto o ONUS é para usar mecanismos SDN mesmo com infraestrutura física, ok? Este ONUS, em vez de ter sido feito por vendors, é uma iniciativa de providers, ou seja, isto foi, começou com a AT&T e a NTT. A AT&T é um operador grande americano e a NTT é o maior operador japonês. E, entretanto, a Deutsche Telekom também entrou logo ao início, que é um dos maiores operadores europeus. E há uma série de operadores que estão, a Vodafone e por aí fora, que estão neste consórcio do ONUS. Este é mais orientado para o networking puro e duro, enquanto o outro é mais para as redes virtuais, nas clouds e não sei o quê. É um bocadinho mais simples do que este, porque também não suporta tanta coisa, porque este, por causa das clouds, suporta muita coisa quase de sistemas distribuídos e que vai para além da parte da rede. O ONUS não, está focado na parte da rede só, e é mesmo só um controlador. É que o OpenDaylight, o controlador está aqui, eu estou-lhe a chamar um controlador, mas o OpenDaylight é muito mais que um controlador. O controlador é só um bloco daquilo. Enquanto o ONUS é tudo. O controlador o ONUS é só o controlador. Enquanto no OpenDaylight, o controlador SDN é só um dos módulos do OpenDaylight. Ele tem uma carrada de outras coisas. Depois temos estes que estão aqui, porque são para fazer pequenas experiências, pequenas coisas, o que normalmente o pessoal usa, embora também já se vê muito em trabalhos de investigação usar-se aqui o ONUS, porque é mais simples do que o OpenDaylight. O OpenDaylight tem muita coisa que não interessa, porque nos trabalhos de investigação normalmente eu quero controlar switches no mininet, ou quero controlar os switches mesmo físicos que estão no laboratório, e não preciso toda aquela complexidade que o OpenDaylight tem, que é mais de computação e de sistemas distribuídos do que de rede. Portanto, não vou estar a pegar numa coisa enorme, depois só quero usar um blocozinho. E, portanto, o ONUS também já aparece às vezes nesses contextos, mas o Rio, por exemplo, até foi feito no seio de uma faculdade e ainda é muito usado, porque às vezes eu quero usar isto em coisas em que o relevante nem é o SDN. O que eu quero é ter uma maneira de conseguir pôr uma rede simulada ou verdadeira a fazer umas coisas esquisitas que eu quero experimentar, e eu uso o Rio para controlar aquilo.
se forem switches OpenFlow. Embora o Rio até tem também o NetConf. E tem este OFConfig, que é uma coisa também só de configuração. Isto é um flavor diferente de SDN, mas já lá vamos. Ok? Isto é um flavor onde não é SDN puro. O SDN puro, o conceito era: o hardware só faz forwarding, não tem controle nenhum. Ok? E aí é o OpenFlow protocolo, e há outro que é o P4, nós também vamos falar. São os dois assim que são mesmo para. São mesmo SDN, em que o switch não sabe fazer nada. Ok? É o OpenFlow e o P4. O P4 ainda é mais baixo nível que o OpenFlow. Aliás, é possível implementar o OpenFlow com o P4. Aliás, o OpenFlow é um protocolo e o P4 é uma linguagem de programação. São coisas diferentes até. Mas são assim as duas coisas que são usadas para fazer esta interface com switches no SDN puro e duro. Estes NetConfs, etc., já não é SDN puro e duro. É o quê? É o controlador, basicamente, estar a fazer network management do que nós fizemos na primeira parte da cadeira, que é, em vez de eu ir ao CLI, o controlador configura-me automaticamente os equipamentos. É este NetConf que só faz isso, por exemplo. É uma maneira de enviar configuração para equipamentos sem eu ter que entrar lá dentro e andar a fazer os comandos no CLI. O Floodlight foi feito por um vendor. Entretanto, este vendor acho que também entrou no OpenDaylight, e isto, se vocês repararem, desde 2016 ou 2017, eles mantêm lá a página e continua a existir e pode ser usado com as coisas deles, mas eles nunca mais atualizaram aquilo. E isto teve a ver com o facto de eles serem mais uns que depois entraram ali no comboio do OpenDaylight e deixaram um bocado o Floodlight de parte, sendo que o Floodlight até se serviu de base para o primeiro controlador SDN do OpenDaylight. A primeira versão de controlador SDN do OpenDaylight em OpenFlow era basicamente o Floodlight. Ok, portanto, este é o que nós estamos aqui a falar. Portanto, aqui lá estamos, protocolos para falar para baixo, OpenFlow. Eu esqueci-me deste, este ForceS, que é de Forwarding and Control Element Separation. É uma coisa antiga, que já vinha, porque esta ideia, eu já vos tinha dito, esta ideia de separar o controle do forwarding não é nova, só que nunca encontrou tração até aparecer aquele problema, até começar a haver clouds com fartura e as redes não responderem ao cenário das clouds. Portanto, haver uma necessidade de rapidamente criar uma rede virtual, que numa rede física demora muito tempo. Numa cloud eu rapidamente quero criar uma rede nova, porque de repente agora criei 3 ou 4 máquinas virtuais e quero ligá-las. E quero ligá-las, quero tê-las na mesma rede. Quero tê-las na mesma rede, tenho que as ter na mesma VLAN. Tenho que as ter na mesma VLAN, e implicava numa rede normal ir aos CLIs dos coisas todos e criar uma VLAN naquilo que os switches, o equipamento físico que tivesse, onde estão as máquinas virtuais, todos nas mesmas portas das mesmas VLANs. Só quando começou a haver essas dificuldades é que a ideia ganhou tração. Este protocolo até é anterior, isto até é de 2006 ou coisa assim, e o OpenFlow só se começou a falar em 2008. Isto era uma coisa da IETF, que é a entidade que faz os standards para a internet, que tentou fazer aqui também, e ainda existe este standard, para standardizar a interface entre o control plane e o data plane na altura de routers. Isto na altura era para routers. Okay? É também uma ideia que já tinha nascido, mesmo no seio do IETF, de o protocolo de encaminhamento, a parte do link state, a parte de criar o Dijkstra, essas coisas, ou outra coisa qualquer que eu quisesse inventar, estar a ser feita já fora dos equipamentos. Estou a perceber? E depois haver este forces para eu ir de instalar as coisas na tabela de encaminhamento nos equipamentos. Portanto, é mais um exemplo que está aqui. Este forces também tem uma parte que é para entre controladores. Aqui nunca apareceu um standard, desde o início que se discute muito esta coisa de ser standardizada, nunca foi standardizada uma Northbound API e continua a não ser. Até porque as únicas que existem é usar a REST, só que usar a REST para coisas de redes nem sempre é fácil. Porque às vezes queremos ir a um detalhe que não é fácil de fazer com uma,
com uma API a alto nível ali em cima. Então, trabalhamos aqui a vários níveis, não é? Desde aquilo que nós estamos a fazer aqui, que é OpenFlow mais Switch ID, no caso do OpenDelight, no caso do Floodlight, implementado em Java, e no OpenDelight também, e no ONG também, são todos em Java. Tem uma implementação em Java a este nível, ou seja, tem uma implementação em Java do protocolo OpenFlow. O que é que eu quero dizer com uma implementação em Java? É classes que representam mensagens, construtores para essas classes, mecanismos de callback para serem chamados quando eu recebo as mensagens, por aí fora. Mas isto depois pode ser a mais alto nível, ok? Portanto, como eu vos estou a dizer, por exemplo, aqui, pode ser ao nível do Network Device, que é o que nós estamos a fazer aqui, o OpenDelight também faz. Poderia ser aqui mais alto nível, que eu usaria já. Aqui está a CGR aqui, porque aqui não, vocês, por exemplo, vão implementar uma coisa destas. E depois poderiam vocês fazer uma API para alguém poder usar os vossos módulos, e aí já estariam neste nível. Estão a perceber? Até que isto pode estar a um nível tão alto como só dizer eu quero que a máquina que está neste equipamento se ligue à máquina que está naquele. Estão a perceber? E acabou. E depois o controlador ter que traduzir isso para regras e para coisas nos switches físicos depois cá em baixo. Esta história do controlador centralizado é um problema em alguns cenários. Se eu tiver uma rede muito grande, com muitos routers, por exemplo, que é comum em redes IP de operadores, por exemplo, vocês terem 30, 40, 50 nós, 50 routers, estarem a controlar isso tudo com um único controlador tem desde logo um problema que é um single point of failure. Se a máquina onde está a correr o controlador vai abaixo, vocês ficam sem controle da rede, ok? Portanto, isso é logo o primeiro problema. Depois tem, para além do single point of failure, tem o problema da escalabilidade, que é, se tiverem um único controlador e muitos devices, cada vez que se houver muita comunicação entre os devices e o controlador, pode haver um bottleneck no canal de controlo e de repente aquilo estar a atrasar a rede por causa do tempo que as mensagens demoram a chegar ao controlador. E podem ter outros tipos de problemas, vocês podem estar a fazer isto de maneira a que aqui precisam de ter algum estado sobre estas coisas e de repente também já não conseguem ter aqui o estado todo. Então é muito comum nesta visão do SDN ter mais do que um controlador. E agora posso ter duas visões distintas. Eu posso ter mais do que um controlador realmente, okay? E até hierarquias de controladores, ou eu posso, que é o que serão controladores que são distribuídos fisicamente e logicamente, ou eu posso ter mais do que um controlador de forma distribuída, mas em termos lógicos ele ser visto como um único controlador, ok? Portanto, aí seria um logically centralized controller, ok? Nesse caso eu tenho dois ou mais controladores. Mas eles são vistos como um único. Como é que isso é feito? Eles entre eles têm que ter uma cópia do estado uns dos outros ou terem acesso ao estado uns dos outros. Ok? E na prática o que está aí a acontecer é eu tenho o mesmo controlador em termos lógicos a controlar a rede toda e em termos de implementação prática é que ele está dividido em mais do que uma instância a correr em mais do que um servidor, por exemplo. Ok? Outra hipótese é ter como está aqui um controlador que controla estes e um controlador que controla estes. E portanto aqui são mesmo separados, ou seja, este switch não fala com aquele controlador. Estes switches não falam com estes controladores, nem estes switches falam com este controlador. Isto é importante em termos de escalabilidade, em termos de reliability, por não haver só um ponto de falhanço, como estávamos a falar. Como é que se constroem então programas àquele nível intermédio, ou seja, ao nível da abstração OpenFlow, Switch, para fazer coisas do nível de fazer forwarding, load balancing, coisas dessas. Não é. Ao início até havia aí uma shortage, agora já não há tanto, porque agora já a malta das redes também já sabe tudo a programar, não é?
Mas havia, ao início até houve aqui uma falta de profissionais que conseguissem ver aqui estes dois mundos, porque havia muita malta de networking que não sabia programar, porque antigamente aprendiam muito só a parte do CLI e sabiam muito das redes e dos protocolos todos das redes e faziam as certificações da Cisco e não sei o quê, mas nada daquilo envolvia programar. Agora estamos a falar em programar a um nível de abstração que não é fácil, porque estamos a programar, mas ao mesmo tempo temos que ter um conhecimento de como é que as coisas funcionam. Vocês, quando estão a fazer um programa, como é que estão a fazer agora, é coisa pateta que estão a fazer no segundo projeto, mas vocês têm que perceber muito bem como é que funciona o Mac Learning para conseguirem implementar aquilo. Têm que saber que é têm que olhar para o cabeçalho do pacote que chega, o cabeçalho de origem, têm que perceber, têm que saber os detalhes dos pacotes. Para fazer a parte do TCP, tem que saber que um pacote TCP vem dentro de um pacote IPv4, ok? Portanto, tem que saber os detalhes do networking, tem que saber como é que as coisas funcionam, tem que saber que um host, por exemplo, vai sempre fazer um ARP primeiro. Eu tive aí casos de tese de mestrado em que implementávamos coisas em que aconteciam erros muito básicos destes, que por implementar coisas em SDN e esquecemos que o host tem que fazer, a primeira coisa que faz é enviar um ARP e que se não tiver resposta do ARP não faz mais nada. E a gente se esquece disso e não envia uma resposta do ARP, ou não há ninguém a enviar a resposta do ARP, aquilo não avança. Está tudo bem feito, mas depois nem sequer há tráfego porque o host nem sequer envia nada. Portanto, isto é um nível de abstração bastante baixo, programar numa API que represente o OpenFlow. E é preciso algum conhecimento de redes e de como é que funcionam as redes e até a um nível bastante baixo. Pois há problemas, podem haver condições de inconsistências, condições de corrida, portanto, por causa de, aqui temos um problema, que é eu estou a controlar 6 ou 7 switches e quero mudar qualquer coisa, as regras que eu for não vão ser instaladas ao mesmo tempo em todos. Isso pode fazer com que as regras sejam inconsistentes e mandem tráfego para o lixo durante um bocadinho, né? Tratarem todos com as regras já todas instaladas. Portanto, há aqui uma série de coisas que têm que se considerar. É difícil fazer várias tarefas independentemente e vocês vão ver isto já no trabalho, porque vocês querem fazer só para conseguirem ter o switching e ao mesmo tempo estarem a tirar as estatísticas do TCP, já têm que andar a brincar com as prioridades das regras e não sei o quê, porque senão depois se já tem lá uma regra já não apanham os pacotes para as estatísticas, porque ele já vai fazer forwarding de acordo com a regra e vocês já não sabem nada no controlador. Estas funções ao mesmo tempo a este nível vocês também podem programar uma coisa que depois vai contrariar outra e portanto também é preciso cuidado com isso. Isto houve muita investigação que se foi fazendo, mas depois o SDN tem evoluído para, é muito usado e está a ser usado para determinados nichos e foi-se resolvendo para os nichos e a coisa caiu um bocado. Os nichos não são só o data center, isto é muito usado na rede do data center, mas também já é muito usado nos service providers por causa do 5G e do network slicing. Também já é necessário arranjar uma maneira rápida de fazer traffic steering. Mas normalmente, lá está, ao nível dos service providers, o SDN é usado sobretudo para fazer traffic steering, ou seja, para enviar o tráfego pelos sítios que eu quero. De repente quero construir um overlay e eu preciso de dizer aos switches físicos por onde é que o overlay passa. E então é muito usado só para routing, quase, vá. Para fazer direcionamento de tráfego. Não é routing porque o routing pressupõe estar a fazer forwarding a olhar só para o IP de destino. E aqui eu posso fazer, eu vou enviar o tráfego de acordo com uma série de coisas, não é só com o IP de destino. Programar isto, técnicas, isto está aqui algumas maneiras, alguns conceitos básicos. Por exemplo, há aqui duas grandes maneiras de fazer isto com o OpenFlow. Uma maneira é o que nós chamamos aqui a maneira reativa, uma aplicação reativa. O que é uma aplicação reativa? Uma aplicação reativa é uma aplicação que ao início os switches não têm lá regras nenhumas, a não ser uma regra para enviar tudo o que receberem para o controlador. Estão a perceber? E depois o que é que eu faço? É, quando aparece um determinado pacote, aí é que eu vou decidir o que é que eu vou fazer a seguir. O controlador, depois de receber esse pacote, é que vai decidir o que é que vai fazer a seguir. Então, neste caso, o que eu tenho são listeners, tenho aqui poucas regras, estão a ver, aqui até está
metes forward controller e depois eventualmente há aqui algum tráfego que não me interessa e que está normal. Okay? Portanto, isto é um switch híbrido. Há aqui tráfego que eu não me interessa tratar com o OpenFlow, está normal. DHCPs, eventualmente, ARPs. Eu quero que aquilo passe por mim, que eu, com os switches a comportarem-se como um switch normal. E depois, para o resto, tenho este Action Controller. Recebo no controlador. Veio um pacote e agora eu, consoante o que vem naquele pacote, então vou instalar regras, etc. O vosso Learning Switch no trabalho está neste, é reativo. Por exemplo, um Learning Switch é reativo. Porquê? Porque só quando aparece um pacote é que ele vai aprender o Mac de origem e se já tiver o Mac de origem, depois de ter o Mac de origem aprendido e já souber o coisa, é que vai instalar uma regra. Okay? Só instala regras depois de receber pacotes. O Mac Learning é reativo, portanto, é implementado desta forma reativa. A outra hipótese, e normalmente isto não é nem puramente reativo, nem puramente proativo. Muitas vezes é uma mistura das duas coisas. A outra forma é ser proativo. Ser proativo, aqui no OpenFlow quer dizer o quê? No OpenFlow, ou no Forces, ou noutra coisa destas, de SDN puro, de instalar regras. Aqui é, assim que o switch se liga, eu vou logo instalar as regras todas. Okay? Isto também pode ser feito assim. Por exemplo, vocês podiam correr um Dijkstra, se houvesse a topologia, podiam correr o Dijkstra, calcular os caminhos mais curtos todos entre os pares de nós e assim que o switch se liga, ir lá instalar as regras todas para todos nós. Okay? Se soubessem os IPs, depois também não sabiam os IPs todos, mas poderiam, por exemplo, criar logo uns túneis assim ou qualquer coisa, depende da aplicação. Portanto, aqui neste caso é ao contrário, vocês têm um listener, mas é só de eventos de rede, por exemplo, ligar-se um switch, e depois com esses eventos vocês configuram logo as flows todas que querem. Okay? O controlador vai logo meter as regras todas que quer. Normalmente temos uma mistura das duas coisas, isto acontece no vosso trabalho. No vosso trabalho vocês têm uma mistura de ambos. A parte do Learning Switch com os limites pode ser tudo feito reativo, mas, por exemplo, para conseguirem depois apanhar o TCP, há uma regra que vocês têm que pôr logo ao início. Ou seja, essa regra é proativa. Vocês, assim que o switch se liga, vão lá pôr uma regra para apanharem todo o tráfego TCP. Que é para quando depois metem as regras de forwarding do Mac, não perderem os pacotes TCP para saberem que começou uma ligação TCP. Ok? Portanto, vocês têm que jogar com as prioridades e têm que ter uma regra que é instalada proativamente. E depois têm as outras, que são as regras que vão instalando para cada comunicação, que essas são reativas. Pronto, então vamos só aqui ver como é que isto, como é que isto se faz no caso do Floodlight. Esta figura até é do site do Floodlight. Este é, se vocês virem, é o tipo de arquitetura que está ali atrás. Portanto, vocês têm aqui estes quadradinhos azuis, são os vários módulos que o Floodlight já tem, ok? Depois, há aqui um especial, que são os serviços para mexer, para enviar mensagens OpenFlow, que depois a API do OpenFlow vai utilizar para enviar as mensagens para os switches e para receber as mensagens dos switches e depois chamar as callbacks, não é? Para além destes serviços, do link, isto são os serviços de OpenFlow, tens aqui os serviços que tratam da memória, tem aqui do Discovery, das links, Discovery da topologia, ligação aos switches, por aí fora. Depois tem aqui aplicações que ele já traz, por exemplo, traz uma aplicação de firewall que vocês podem usar, traz um app, traz um learning switch, que é onde foi baseado o esqueleto do código do vosso, mas que é diferente porque usa VLANs e não tem nada daquela parte que vocês vão ter depois, não tem limites, ligações, nem estatísticas do TCP. E depois até tem também aqui, estão a ver o tal Circuit Pusher que eu disse em Python, e tem também um plugin para o OpenStack, também em Python. Okay? Portanto, o OpenStack também poderia usar o Floodlight para controlar switches OpenFlow que existam na cloud que ele está a controlar. Como é que isto se programa? Tem os vários módulos, estes que estão aqui, isto é o ficheiro, acho que nem mostrei isto na prática.
Isto é um ficheiro de configuração, que é um ficheiro properties que está lá numa diretoria, onde, se vocês repararem, eu acrescentei, por acaso isto está com outro nome, o vosso nome já não é este, mas que acrescentei aqui este módulo, o nosso módulo. Portanto, o nosso módulo tem que estar aqui. Se não estivesse aqui, nem sequer estava a ser executado. Portanto, isto são os módulos que o Floodlight vai executar ao início. É os que estiverem neste ficheiro. Os módulos é o que está a branco. O que está a vermelho são parâmetros dos módulos. Se vocês virem o vosso módulo, ele tem lá um código que vai à procura se existe neste ficheiro definições de algumas coisas. Por exemplo, do Hard Timeout, do Idle Timeout. Ele tem lá o código que vai à procura neste ficheiro. Se vocês puserem lá neste ficheiro, ele vai usar o que tiver neste ficheiro. Como não está, ele depois usa o que está lá definido. Mas ele tem lá código no init, naquela função init, que tenta ir a este ficheiro carregar essas coisas. É aqui, por exemplo, que ele vai buscar o porto. Este porto nem está certo, que o que lá está agora nem é no vosso, é o 6653, que está lá. E há aqui coisas que vocês podem configurar, nomeadamente este porto, onde ele está à escuta dos switches. Mas pronto, isto é configuração dos módulos, ou seja, isto são variáveis que existem nestes módulos cá de cima. Depois existe outro ficheiro, onde vocês também têm que acrescentar o módulo novo, que também lá está acrescentado. No nosso caso já não se chama CGR L2 Switch, chama-se CGR Module agora. Depois, aquilo é só configuração para o módulo estar criado e ser arrancado como um dos módulos que está a ser executado no Floodlight. Depois, isto está isto é a primeira linha, não é? Implementa estas três coisas. Tem que ser, implementa isto, que é ser um módulo. Isto implica que ele vai ter as tais funções init, startup, aquelas funções todas que vão, por exemplo, ler coisas àquele ficheiro. Depois implementa também um IOF Message Listener, o que quer dizer que vai ter que ter este método que está aqui. Tem que implementar este método, que é o método Receive. E depois também vai implementar um IOF Switch Listener, o que quer dizer que tem que ter o Switch Activate, o Switch Connect, uma data de métodos que estão lá no fim, que também têm que ser implementados, mesmo que não estejam a fazer nada, que é o caso da maior parte deles. Só num deles é que vocês vão ter alguma coisa, que é no Switch Activated, eles têm que lá estar. E este Received é um dos que tem que cá estar, neste caso é por causa do Message Listener, ser Message Listener. Tem estes parâmetros de entrada, que é o Switch que enviou a mensagem OpenFlow, o context, que serve para obter várias coisas no Floodlight, por exemplo, o pacote, que é por isso que ele é passado aqui para o processo Packaging Message. E depois, neste caso, isto está organizado assim por uma questão de organização de tráfego, ou seja, eu podia fazer o processamento disto aqui dentro, mas aqui está, isto faz chama um método, que é para não estar aqui o código todo, né? Dentro do case. Portanto, este vai ser o que vai ser chamado quando é um packaging, porque isto é um switch aqui com o message get type. Se for um flow removed, vai chamar este. Se for um error, não chama nada, faz só o command continue e manda só esta mensagem. E qualquer outro vem para o default, faz também o command continue e mete só aqui uma coisa a dizer que recebeu uma mensagem que não era suposto receber. Ah, porque isto não está aqui, mas o tipo de mensagens que eu recebo está no, também no outro método que isto tem que implementar. E lá eu estou a dizer que só quer receber mensagens packet in, flow removed e error, não quer receber mais nenhuma. Se eu quisesse receber mais, teria que acrescentar nesse outro método as mensagens que eu quereria receber. Ok? Portanto, aquelas de que eu queria ser listener, eu teria que as colocar lá. Depois tem aqui um enxerto lá do vosso processo packaging, que é este método aqui. Lá está, recebe este context, recebe a mensagem que é um packaging, é feito um cast, porque isto pode ser uma mensagem, isto pode ser 50 tipos de mensagens diferentes. Isto é uma open flow message que tem não sei quantos tipos. E ele aqui depois está feito um cast, porque este caso eu sei que é o OF Packaging, assim como aqui está feito o cast, que é o flow removed, a mensagem. Aqui dentro, ele com o switch
com o context aqui, ok? Ele vai buscar o pacote Ethernet. Portanto, isto é através deste Floodlight Provider Service, que é uma propriedade da classe. Tem este store e depois com este get vocês têm que ter o context, que é passado ali, que está aqui, e depois dizem o que é que querem obter, que é o payload do packet in. E depois, a partir deste packet in, vocês podem obter um pacote Ethernet. O pacote Ethernet depois dá para obter o MAC address de origem, MAC address de destino. Por exemplo, depois com o MAC address podem saber se ele é broadcast ou se ele é multicast, e depois vão fazer toda a lógica, não é? Instalar regras. Isto que está aqui é o método que está no Utils para instalar regras. A regra tem que ter o quê? Um match, mas aqui ele já vai receber um match. Ele recebe o switch onde vai instalar a regra, a tabela onde vai instalar a regra, que vai ser sempre a zero, a prioridade, o match, a lista de instruções, a lista de ações, porque se for OpenFlow 1.0 só precisa da lista de ações. Por acaso podia mudar isto e deixar o OpenZero já para trás. Os timeouts, o buffer ID, que vai ser também sempre o mesmo. E o receive. O buffer ID é uma coisa, já agora não, acho que não está aqui, por acaso não está aqui na teórica. O buffer ID é quando vocês enviam um paquete. Se a regra for, por exemplo, enviar uma coisa para o controlador, eu ponho lá um, por exemplo, imagina que a regra que vocês estão a criar aqui é um match any forward controller. O que vai acontecer é que quando vier um pacote, pode ser que aquela regra vai enviar para o controlador. Este buffer é um buffer onde o pacote pode ficar guardado. Ok? Se não for logo para fazer output, ele fica lá guardado. Estão a perceber? E depois, quando é para fazer o output, não precisam de enviar o pacote de volta, porque ele já tem no buffer e envia logo. É isto que é este buffer ID aqui. Vocês também vão usar sempre o mesmo valor. E depois é este booleano, é para preencher as flags, lembram-se? Estamos aqui a passar por todos os campos que uma regra tem. O match, a prioridade, só os counters é que não, porque os counters não são definidos. Os counters são obtidos depois dela já existir, não é? Mas temos o match, temos a lista de instruções, temos a tabela onde é instalado, e temos as flags, e para preencher as flags está aqui este booleano, se é para receber o flow removed ou não. Então, eu aqui estou a construir a regra. Estão a ver? Isto é logo construir a regra. Fazer o set do hard timeout, do idle timeout, da prioridade, do table e do buffer. E ele cria uma coisa com isto. Depois tenho que fazer o quê? Dizer qual é o match. É fazer set match do objeto que tem o match. E depois, aqui, isto era se as instructions fossem nulos, se forem diferentes nulos, ele vai pôr o set, vai fazer o set instructions com as instructions. Ok? Se as ações forem diferentes, isto porque isto é, se for o OpenFlow 1.0, vocês chamavam isto só com as ações e com as instructions a null. Se for maior que 1.0, é ao contrário. Enviam as actions a null e enviam as instructions, porque as actions vêm dentro das instructions. Depois são as flags. As flags, se o booleano estiver verdadeiro, eu vou fazer o add do send flow removed, se não, não faço. E depois vou enviar isto para o switch, com este swrite. Ele constrói a regra e envia para o switch, e está feito. O que é que falta ver aqui? Como é que se constrói o match? Porque isto já recebe o match. Como é que se constrói as instructions? Porque isto já recebe as instructions. Feitas. Então, criar um match. Está aqui. Usam esta coisa que é o match builder. Isto é sempre através de umas factories que se obtém através do objeto do switch, build match, e depois isto que constrói este objeto, e depois isto tem este método set exact, em que vocês dizem qual é que é o field e o valor. Portanto, neste caso, o field é o import, tem que ser igual ao import. O Ethernet source ser igual ao source MAC. E o Ethernet destination ser igual ao destination MAC. Portanto, a regra é vir deste porto, ter este endereço MAC de origem, ter este endereço MAC de destino. Faço o return do match build e isto construiu o match. Ok?
vocês o import podem não pôr depois lá, mas vocês vão fazer para o switching, vão fazer um match com estas duas e depois para o TCP vão fazer com mais coisas, porque aí para o TCP já deviam fazer ser aquele endereço MAC de origem, aquele endereço MAC de destino, o IP de origem, o IP de destino e o porto TCP de origem e o porto TCP de destino. Só que para fazerem o match com os IPs também tem que ser o EtherType IPv4 e também tem que ser o protocolo TCP. Também tem que estar mais esses dois campos. Aliás, ele nem deixa fazer o match com o IPv4 se vocês não puserem o match do EtherType igual a IPv4. Ok? As ações, mais uma vez, SWGetFactory, Actions, criam, isto é mesmo uma lista, é um objeto do tipo list. O list é de qualquer tipo de objeto, portanto, com a Diamond Notation, vocês estão a dizer que é do objeto OF Action. Criam uma nova array list e agora fazem o build output e este objeto que é criado com este build output, vocês fazem o set, porque isto é uma ação específica, que é o output. Se fosse um pop, vocês faziam o action output, chamavam o que vocês quisessem e faziam actions, e em vez de ser o build output, era o build pop, não sei o quê. Ou o build set field, ou o que for, dos tipos de ações que existem. Neste caso é o build output, que é a ação output. A ação output, eu posso fazer set port e digo qual é o port. Depois faço o build, isto é o max length do pacote também, mas depois faço o build e adiciono à minha array list esta ação. As instruções, mais uma vez, é obter uma factory de instruções, criar uma instrução do tipo apply actions e depois essa instrução leva com este método set actions, onde eu ponho esta lista de ações, que é aquela array list onde eu pus as ações, neste caso o output. Depois crio uma lista de instruções, mais uma vez é outra array list, e adiciono o apply actions lá. E depois está feito, depois é esta lista de instruções que eu envio para este método aqui, ok? E aqui, e que depois são postas aqui com este set instructions, vão ver? Pronto, isto era para vermos um exemplo de... vamos ficar aqui. Um exemplo de construção de aplicações com o OpenFlow. Para a semana depois começamos aqui com o P4, que é outra não é bem uma alternativa ao OpenFlow, no sentido em que o OpenFlow pode ser implementado com o P4. É uma coisa a mais baixo nível e mais poderosa. Ou seja, é programar os switches de uma forma mais direta ainda. O OpenFlow é dar ordens numa maneira que já está fixa. Isto vai ser mesmo dizer como é que o switch funciona. Estes switches nem sequer suportam o OpenFlow. São uns ASICs, umas coisas, e eu vou dizer mesmo como é que aquilo faz o pipeline todo.